incrível. Isto é tão lindo. Uau. Pronto, o bom disto tudo é que nós imaginamos que esta pele devia ser de uma qualidade extraordinária. Ai, não, está bem. É que o outro também tem. Desculpa, já estava em erro. Isto é incrível. Isto é a criação do mundo, exato. Incrível. Uau. Queres ver? Depois nas imagens consegue-se aumentar isto tudo e vê-se que estão todos a olhar para esta figura, exceto o macaco que está de costas, esta figura que é Deus, não é? O criador do mundo. Não é? Portanto, o macaco é o único que está de...